Aprender um novo idioma é o sonho de milhões de brasileiros que buscam novas oportunidades, aqui e no exterior. Com a ajuda das redes sociais, aplicativos de celulares e a banda larga, isso está cada vez mais fácil. No Clique Ligue, saiba como você pode dar um upgrade na sua carreira. Hoje, 7:30 da noite, aqui na TVT.